Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E começando essa segundona braba, eu tenho uma notícia bacana pra vocês. A gente sabe que Cyberpunk 2077 falta pouquíssimo tempo pra ser lançado, lógico, se não for adiado de novo, né? E obviamente não vai demorar muito pra que os jogadores explorem cada canto de Night City e descubram tudo que ela tem pra oferecer. Claro, galera, sendo um jogo de mundo aberto, a gente espera que tenha um mapa consideravelmente grande, né, mano? E falando de mapa, recentemente acabou rolando um vazamento completo de absolutamente tudo do mapa oficial do jogo. Conforme a WiffTech, essa imagem física do mapa vai ser algo que vai vir junto com o jogo, igual eles fizeram com The Witcher 3, vocês lembram, né? Além do mapa, a imagem mostra um conjunto de cartões postais mostrando vários pontos turísticos de Night City. Como a gente pode ver na imagem, o mapa parece realmente bem grande, né, com Night City dividida em vários setores. Anteriormente, a CD Projekt Red tinha falado que o mapa vai ser menor do que o The Witcher 3, tá, galera? Mas seria muito mais densamente povoado e cheio de conteúdo, claro, né, cheio de vida, cheio de coisas para fazer. Só para lembrar, Cyberpunk 2077 vai chegar no dia 19 de novembro de 2020, tá, galera? Na atual e nova geração de consoles. Uma versão para Google Stadia também foi citada para ser lançada no final desse ano agora. Bom, por enquanto é só isso, tá, galera? Eu passei rapidão para deixar vocês antenados e, claro, mais informações que surgir eu vou compartilhando aqui, tá? Lembrando que eu fiz um antes de comprar com Cyberpunk 2077, tá? Onde você fica sabendo de muita coisa relacionada ao jogo. Então, se você quiser conferir, o link vai aparecer no card agora na tela para você. Beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, tudo de bom sempre e até o próximo vídeo, pessoal.